Aí pessoal, esse vídeo aqui é para alertar algumas pessoas ao comprar alguma coisa na Amazon. Ano passado, mais ou menos na metade do ano passado, eu comprei um Nintendo Mini original, já mostrei aqui no canal. E agora, galera, olha isso aí. Comprei agora em janeiro na Amazon mais um Nintendo Mini e fiquei decepcionado. Só quando eu vi a embalagem dele que eu tava abrindo, eu vi logo a caixa um pouco diferente, eu acho que é um pouquinho menor. Eu vi que a qualidade do plástico, tanto do Nintendo Mini quanto dos acessórios, é bem inferior. Não vem a fonte de alimentação. Eu tive que, para ligar aqui, eu vou ligar para vocês verem aqui, tenho que ligar usando um carregador de celular. Então vamos ver, galera, os detalhes disso aí. O pior foi quando eu tirei da caixa. Quando eu vi, por exemplo, galera, aqui os controles, ó. Vejam que eles têm um saquinho. O original, cada um controle é um saquinho. Quando eu vi os dois juntos aqui, nossa, já me decepcionei na hora. Aí, galera, mais um detalhe aqui, ó. O cabo aí do de ligar, né? Não tem a fonte, é só o cabo USB. Vou olhar aqui o Nintendo Mini. Quando eu peguei assim que eu vi, logo vi a diferença aqui no plástico. Atrás dessas borrachinhas são diferentes, são mais, digamos, mais simples. Bem parecido. Para quem nunca pegou um original, é bem parecido. Cabo HDMI. Uma coisa que no. Eu lembro bem que no original tem o nome Nintendo no HDMI. Esse aqui não tem, ó. Eu dei até um foco aqui melhor. Não tem Nintendo. Bom pessoal, está aqui o Nintendo Mini pirata, conforme falei para vocês, uma compra da Amazon. Fiquei decepcionado. Eu vou mostrar uns detalhes a vocês, galera. Na verdade, não tenho nem como mostrar detalhe para vocês poderem diferenciar, mas eu que já peguei um original, eu vejo que esse é mais maneiro. O plástico é mais inferior. O nome Nintendo aqui, principalmente olhando pessoalmente, vocês veem aí Eternamente System, e lá embaixo do Super Nintendo, eu percebo que a tinta é mais embaçada, não é de muita qualidade, ok? Aqui no controle, sabe quando, eu não sei aí se vocês já possuíram um Super Nintendo há um tempo atrás ou até agora, quando você pegava um controle pirata. Esse aqui é um controle pirata USB. Eu percebi que isso aqui é um Android, ok? Eu tentei até hackear, tentar modificar, mas não consegui. Não sou um hack também, digamos assim. Mas eu percebi que era Android. Eu vi aqui na tela o símbolo Android. Eu tentei fuçar nele um pouquinho. Então, isso aqui é um controle USB. Eles pegaram esse encaixezinho aqui, né? É o mesmo encaixe da Nintendo. Tá aqui o símbolo da Nintendo aqui. Eles pegaram e modificaram aqui os quatro fios USB. Na placa do Android dentro, modificaram os quatro USB para vir para cá, para conectar corretamente. E aí funciona de boa. Se você ligar um controle de Nintendo Mini original aqui, não vai funcionar, porque o esquema aqui é diferente, ok? Até se você pegasse um desse daqui, piratão, poderia modificar para colocar nos conectores USB aqui e plugar controle USB normal, entendeu? Eu quero também mostrar alguns detalhes para vocês da diferença também desse produto aqui. É o seguinte, é do preço, galera. O preço que eu paguei, o preço que realmente isso aqui vale, ok? Eu esperei um mês, mais de um mês e uma semana para chegar, sendo que na outra vez que eu comprei o original demorou só umas 2 semanas, porque eu acho que já estava em estoque no Brasil original. Esse aqui eles me enviaram da China. Eu fiquei muito decepcionado com essa compra aqui. Me enviaram da China. Na China, o preço custa 200, tipo média de R$ 200, ok? Com frete vai sair por mais de 200 um pouco. E eu paguei por esse aqui R$ 600, fora o frete. O frete foi 20 alguma coisa. Para vocês verem que eu paguei pelo preço de mais ou menos 3 desse aqui. Entrei em contato com a Amazon, eles
ficaram de me devolver o valor que eu paguei por ele, mais o valor do frete de devolução. Não sei se vão me devolver o frete que eu já paguei também para receber isso aqui, ok? Paguei no caso uns 620. Então, galera, vamos agora ver o funcionamento desse negócio aqui. Bom, galera, desliguei o flash, por isso que a imagem está mais escura, que eu vou gravar agora a tela da TV. Olha aí. Agora vamos ligar, ok? Ligou. A primeira decepção para mim foi isso aqui, ó. A demora só para aparecer a primeira imagem aqui. Olha só que demora. Aqueles modelos de Super Nintendo Mini que tá no Mercado Livre lá por 600, R$ 700. Pode saber que é isso aqui, viu? É esse piratão aqui. Olha aí, ó. Já era pra tá tocando a música já. Pronto, a música começou agora. Primeiro problema aqui, logo que eu vi de vista, né? Enquanto eu fiquei aqui no menu aqui, observando. Ouçam a música. Quando ela acaba, tem uma falha aqui. Entra outra música diferente e ela reinicia de novo. Não demora muito não, ó. Preste bem atenção. Viram que entra um som que nem que era de uma música de jogo. Ó, que bagaceira. Isso aí é um troço. As capas aqui, ó. As capas são diferentes. Deixa eu abaixar agora o volume aqui. As capas são diferentes. O menu ali em cima, ó. O menu aqui. Esse menu aqui, ele não tem as mesmas opções que a gente tem no Nintendo Mini original. Claro, já era de se esperar, né? Isso aqui, galera. Ó, aqui opções de idioma aqui. Cadê idioma? Nossa, tô perdido aqui. Cadê? Aqui. Linguagem. Eu marquei português e nunca fica salvo. Também pra quê, né? Pra quê? Agora nos jogos, vamos ver aqui. Aí eu testei, é Mario RPG, por exemplo, que é um jogo pesado. Vamos abrir aqui. Aí veio mais uma decepção. O jogo roda lento, a imagem é feia, embaçada, baixa qualidade. Ó, pela música você percebe como tá ruim. Não vou nem iniciar o jogo, não vale a pena. Vou resetar. Ó. Ó. No Nintendo Mini original não aparece isso aqui, ó. Ok. Aí demora, salvando alguma coisa aí que eu nem sei o que que é. Também não importa, já vou tentar devolver isso o mais rápido possível. E aí. Ó. O Mario Yoshi Island também funciona mal. Star Fox nem se fala, os dois funcionam mal. Os jogos que dá para jogar são esses jogos simples assim, ó. Donkey Kong, Zelda, Super Mario. Mesmo assim, é uma decepção comparada ao Nintendo Mini original. Ó. A imagem, eu não sei se vocês percebem aí, mas a imagem ela é embaçada, entendeu? Eu prefiro até jogar no próprio emulador. Tá, e aconteceu agora um problema novo agora, ó. Sem funcionar o controle. Muito bem. Ó, não tá funcionando o controle. Desconectar aqui. Conectar novamente aqui. Né? Não, não vai. Não vai. Pra vocês verem, né? A diferença aí de um produto pirata para um original. Eu não tô com o original aqui para comparar com vocês, porque o original eu vendi. Um cara que hoje, digamos assim, que é mais ou menos um amigo meu, embora eu nunca vi ele pessoalmente. Ele entrou em contato pelo meu canal aqui do YouTube mesmo e ficou interessado no meu Nintendo. Eu tava precisando de uma grana na época para fazer uma reforma na minha casa, né, para completar, comprar uns materiais.
E eu vendi a ele. Vendi por R$ 1.200, ok? E enviei para ele. A gente não fez negócio em nenhum site não, ok? Ele me depositou o dinheiro, depositou até a mais. Eu vendi por R$ 1.200, ele depositou R$ 1.500. Na verdade, parece que foi um conhecido dele lá que depositou errado. Aí ele me mandou uma conta, eu depositei os 300 de volta para ele, né, para ficar só os 1.200 para mim. Então, ele me deu o endereço e eu enviei para ele o videogame. E agora, né, pensei em comprar outro agora em janeiro. Esperei esse tempo todinho por isso. Mega Man X é outro jogo que não usa chip especial nem nada, né? Que pode até funcionar legal. É, galera, também não vai. Tá ruim. Vou desligar, vou finalizar o vídeo. Já tá me dando raiva já isso aqui. Não tá pegando nada. Bom, eu vou tentar aqui desligar e ligar de novo, porque o reset aqui pode ser que é num reset mesmo de verdade aqui o sistema. Então, vou ver se reconecta aqui o controle. O estranho é que na hora de selecionar o jogo, né, o controle funcionou. Na hora de jogar, não funcionou. Horrível isso aqui. Uma das piores experiências que você pode ter. Você quer jogar aí uns jogos de Super Nintendo. Então vamos lá no Mario, né? Na outra vez não funcionou. Eu vi outro erro ali. Eu vou mostrar a vocês já já antes de eu finalizar o vídeo. Ó, a tela já não está 4x3 que eu tinha colocado. Já ficou tela cheia. Outro problema, né? Vamos ver. Ó, agora funcionou. Não salva o jogo, ok? Aqui não salva igual como se fosse o cartucho, que o Nintendo Mini original salva. Aí, galera, sobre a jogabilidade, funciona bem, ok? Não tem... Eu não senti lentidão na jogabilidade, nada, entendeu? Não vou poder assim jogar mesmo, né? Porque vocês estão vendo aí, né? Que deixa o bichinho chegar perto aqui. Vou apertar o botão aqui. Eita, caramba, atrasei. Bom, eu vou mostrar outra coisa para vocês que eu achei já errado aqui em comparação com o original. Então, galera, é importante aí que vocês peguem esse vídeo. Se possível, compartilha aí. Deixa like e compartilha, que é para mais pessoas ver que não vale a pena comprar isso aqui. Um absurdo, no Mercado Livre, estão vendendo no Mercado Livre isso aqui por R$ 600, R$ 700, né? O original aí você vê lá por R$ 1.200, R$ 1.300, até R$ 1.500 o original. Então, eu acho que eu não comprarei mais um Nintendo Mini pra mim. Bom, o que eu tava falando, galera? No Nintendo Mini original, estão vendo esses símbolozinhos aqui, ó. Um controle, dois controle. Quer dizer que esse jogo aqui joga só de um controle, esse joga de duas pessoas, digamos assim. Tá tudo errado. Esse Mario aqui não joga de duas pessoas. O Donkey Kong sim, né? Vocês sabem que joga duas pessoas, né? Cada um com um macaco, certo? Que não é ao mesmo tempo controlando. Ou você joga tipo disputando, né? Você com os dois macacos, quando você passar a fase eu perder e vai o outro. Ok? Kirby está correto. Esse jogo aqui... de que tá marcando dois jogadores, eu acho que também não é. Então é isso aí, ó, para você ver como é a pirataria mal feita, né? Zelda, nossa, legal, hein, ó. Zelda joga dois aqui, ó. Super Mario tá certo, joga dois. Mario RPG não joga dois, tá marcando dois controles aqui. Esse aqui tá correto. Castlevania tá correto. Mega Man, ó, esse Mega Man joga duas pessoas aqui nesse piratão, será? Castlevania aí, ó. Duas pessoas. Então é isso, galera. Esse aqui é o Nintendo Mini Pirata. Ok? Então, finalizando o vídeo aí. Até um próximo. Valeu.